pela primeira vez. Eu perturbei, ó. Todos os pais estão indo com os filhos. Perturba teu pai pra ir, ó. Perturba, tá aí. Tu inventa até isso, cara. Também. Discórdia. Aê! Exemplo de pai tá aí, viu? Isso! Boa, Cacá, você não... Aqui um cafezinho sem açúcar pós-treino. A consciência hoje pesou além. Tava com preguiça, mas não pude deixar de ir. Ontem, no aniversário da Zaya, acho que eu fui a criança que mais comi. Hambúrguer, pizza, chocolate, tudo que tem direito. Muito bom, né? Aniversário infantil. Tava tudo muito lindo. Zaya, princesa demais, aquela bochecha. Que eu tinha da vontade de esmagar, sabe? Coisa mais linda. Família abençoada demais. E tomando aqui um cafezinho para seguir com reuniões. Muitas novidades da Torb. Salvem essa data, 8/3. Uma data muito, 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 muito especial. Eu não vejo a hora de mostrar tudo. Já tem um tempo que a gente vem trabalhando, se estruturando. É tudo novo, né? Apesar de já fotografar, já trabalhar com moda, mas... ter uma empresa onde pensa no começo, no meio e no fim é um desafio, mas fazer o que se ama, a gente não mede esforços, né? Se tratando de sonhos, ainda mais com uma sócia maravilhosa, que tem ali os mesmos sonhos que o meu, a gente juntas, como esse time de mulheres, a gente pode ir mais longe. E eu não vejo a hora, contando os dias. Mais trabalho do que as crianças, tudinho. Nenhuma criança dá trabalho que nem ele, ó. É o que mais dá trabalho. Pensei que tu ia melhorar aqui em São Paulo, rapaz. Piorou, rapaz. Só Jesus na causa. Partiu Brasil, partiu. É nóis. Caralho, tá bonitão, hein? Como é? Tá bonitão na pista, hein? Daí bateola. Ei. Vamos ali gravar o Rodrigo Faro, senhoras e senhores. Olha quem vai estar no faro. Rapaz, está cheiro gostoso da porra, velho. Que perfume é esse, tio? Esse aqui é um especial. Lá da Leiloim, pra fã. Você falou que você tá me devendo um, você sabe, né? Você falou que ia me dar um de presente. Tu não tá ganhando dinheiro, não? Quero um desse aí. Tu não tá ganhando dinheiro, não, trabalhando comigo? Não, cheio de marca te procurando, estourado, mais de 1 milhão de seguidores, as marcas procurando, o pique só caindo na conta. Um presentinho. Cheio de ser miserável, pai. Não, pô, posso tirar do meu, não, tô começando agora. Vai passar. Eita. Na Leluim pra fã. Alô, galera da Leluim, tô chegando aí no carnaval. Galera, perfume lá na Leluim pra fã, e ele vai. Quando lá. Quando me der um recebido, uns 10 perfume. Cada um de cheiro. Quer 10, é? Tem nem tamanho pra isso, macho. Olha, mas presta atenção. Como eu tô, tio, mano. Quem foi que fez esse alfaiate aí, teu? Quem foi que fez? Tem que respeitar, né? Quem é? Qual é o nome? Não sabe o nome do cara que fez a Ricardo, roupa. Ricardo, alguma maluquice aí. Ricardo. Alô, Ricardo. Vamos lá, fala o nome do cara direito. Ricardo, alô, Ricardo. Ricardo de quê? Tem que respeitar. Ricardo de quê, velho? Vai ver ainda. Tá com o assessor maluco. O assessor vai pegar ali. Bota até o nome, o nomezinho dele, ó. Pig. Pig meu.
Vamos fazer do tiro, vamos fazer do tiro também, socialzinho. O cara é top, o cara é top. Faz com seu nome. Galera, Rodrigo Faro, estamos chegando. Pig no Rodrigo Faro. Vamos arrumar a namorada. Ó, namorada pro Pig. Pig é casado. Ei! O quê? Mas sempre é bom. Não, não. Ter duas. É não. Não é não. Não é bom não, porque a primeira tava com a gente na lama. É. Então a gente tem que honrar. Isso aí. É não, gente, não é quadro de namorado não, não é quadro de namoro não. É um quadro especial que o Rodrigo Faro tá fazendo, hein? Que eu e o Pig vamos participar e é mais sucesso. Acompanha com a gente, fica com a gente, que hoje tem resenha no Faro. Pig tirou, tirou e Pig, o sucesso na internet. Ó, isso aqui é o ponto que o Rodrigo vai colocar pra se comunicar contigo. É o ponto. Vira aí, meu tá, vira aí. Vira. Não vira, não tiro. Desculpa, você quer... Tá, vamos tá, voltar, esse é o ponto. Voltar. Não ouvi isso aí não, que ponto do maluco. Hã? Não é no nariz não? Ai, não é aqui, tá certo. Eu boto. Calma. Oh. Ui, pera aí, rapaz. Que ponto maluco é esse, meu carro? Pera aí, rapaz, o Rodrigo tem que falar contigo. O Faro vai ter que falar contigo aí. Vai ficar toda hora alguém gritando aqui no meu ouvido, é? É, mas é o ponto. O pessoal tá falando pra se comunicar contigo. Não gosto desse negócio, não. Eu me fico incomodado. Vai apertar a tua mente. Tiririca, gostoso, abastado, ninininininde, gostoso. Abastado, já gostoso? Abastado, gostoso. Nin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 
vai-te embora, vai-te embora! Brincadeira, velho. Aromatizante do tiru, é bom para pum. Se está fedendo no seu ambiente, aromatizante do tiru, é bom pra tu. Se tá, olha, vai dizer, ó, se tá fedendo no seu ambiente, aromatizante do tiru, é bom pra tu, até pra pum. Vai. Se tá, como é que é mesmo? É, ó, se tá fedendo no seu ambiente, aromatizante do tiru, é bom pra soltar pum. É bom pra passar. Ah, mano. Pelo amor de Deus. Vai, vai. Aromatizando. Ó, tá fedendo o seu ambiente? Tá fedendo o seu ambiente? Aromatizante do tiru. É bom pra tu. Isso. Pra tu soltar pum. Pra tu soltar pum, ó. Solta com força. Isso. É isso aí. Aí faz assim agora. Faz assim, ó. Segura aqui pra minha câmera. Segura a câmera. Segura, vai pra trás, vai pra trás. Tu vai fazer o seguinte, ó. Tu vai fazer o seguinte, ó. Presta atenção, presta atenção. Ó. Tu tem que apertar esse. Não, desculpa, apertei errado. Ó, desculpa, eu tô errado. Vai fazer assim, desculpa. Aromatizante do tiru. Tá fedendo aí? Aromatizante do tiru é bom pra tu. Vai te falar assim, ó. Eu falei, não quer passar aí, não vou fazer isso. Faz aí, cara. Vai, na moral. Faz pra ele ver. Aromatizante do tiru é bom. Solta pum. Calma. Gravando. Soltou pum, aromatizante do tiru. Isso, garotão!